patronesse do baile de debutantes 2023, a maravilhosa Rosane Galo. Chama ela pra mim, essa lindona maravilhosa que eu amo muito. Oi, minha linda, tudo bem? Oi, amor, tudo bom? Como é que está? Tudo bem, e você? Te esperando aqui, né? Ah, semana que vem já tô aí, né? Já começam os compromissos com os eventos das meninas. Eu já tenho que estar preparadíssima. Rosane, minha linda, muito obrigada por separar esse tempinho aí para conversar com a gente. Depois tu vai vir aqui presencialmente, né? Mas não podia deixar esse momento. Primeiro, parabenizá-los, né? A ti e ao Roberto por essa entrega, né? Porque, de uma certa forma, se coloca a serviço da sociedade, né? E ser o padrinho e a madrinha dessas meninas é um momento especial. Como é que foi para vocês receber esse convite? Aceitaram? Olha, de cara, ou pensaram um pouquinho? Não, foi assim, foi muito rápido, tá? Porque assim, ó, eu já estava com a viagem programada, né? E tipo, 2 dias antes da viagem veio o convite. Eu digo pro Roberto, eu digo, meu Deus, aceito, não aceito, aceito, não aceito. Eu digo, ah, vou aceitar. Então, o que mudou? Eu tive que mudar a data da viagem para a volta, mas sem problema nenhum, com muito prazer. Fiquei muito honrada, muito lisonjeada, porque queira-se ou não, Jô, é um prestígio, né? E a gente fica feliz com isso, saber assim, o reconhecimento na cidade, tantos anos que a gente está lá, o trabalho do Roberto, entende, as amizades que a gente tem, nós temos muitos amigos, então isso é bom, é carinho, né? É, exatamente, é um reconhecimento, né, ter o seu nome lembrado, né, para assumir esse compromisso, porque claro, é um compromisso, né, a madrinha e o padrinho são ali o casal que estará acompanhando essas meninas nessa jornada aí de alguns meses, onde eu costumo dizer, Rosane, que elas passam por uma grande transformação, sabe? Eu já vi, assim, meninas chegarem, assim, nos primeiros encontros, assim, muito timidazinhas, muito, sabe? E depois, assim, ao longo dessa caminhada, elas irem despertando realmente. E é muito legal isso, né? Acompanhar isso, fazer parte desse momento delas. Sim, e como eu te digo, eu fiquei muito, muito, muito feliz. O Roberto também ficou feliz, porque, como eu vou te dizer assim, é gratificante em todos os sentidos, em todos os lados, né? Porque por sermos reconhecidos, pelo carinho, entende? E vocês... Ah, sei lá, eu acho que vai ser bom. Ah, e vocês são maravilhosos, uma alegria de viver, vai ser muito bom. Rosane, tu sabes que a TV Sul Catarinense, Portal UAU, são os veículos aí oficiais da cobertura do Baile Debutantes desse ano. Então, nós vamos estar muito juntas aí. Não, eu estou muito feliz, porque são pessoas que eu conheço há muitos anos, né? Ai, então, nossa, já tenho muita intimidade com vocês, então não vai ter problema algum. Nossa! Como eu disse, vai ser muito bom. Quando a gente soube, né? A Grazi e eu soubemos do anúncio do nome de vocês. Nossa, a gente pulou, a gente vibrou de alegria. Eu disse, ai, que bom, né? Que bom, um casal lindo que a gente ama demais. Ô, Rosane, mas vocês não conhecem as meninas ainda? Não, só tem uma que já é nossa filhada. Que é a filhada do Roberto. Então, vou deixar em off. Tá. Mas aquela a gente foi mais, não sabíamos também que ela iria debutar. Uhum. É um casal muito querido, gostamos muito. Então, já é um gatilho bom, né? Uhum. Mas, dependente, eu acho que essa idade, todas são umas fofas, né? É a idade do brilho, a idade da descoberta.
Então, para a gente é bom essa energia que elas vão passar, nós vamos nos sentir mais jovens, né? É verdade. Então, a juventude... Tudo faz parte, porque chega uma hora, Jô, a gente fica meio vampiro, né? É verdade. Querendo andar com um jovem para ficar mais jovem. É, então, é. Eu sempre digo isso, né, Rosane? A minha fonte de juventude é estar perto dos jovens, né? Eu gosto de trabalhar com jovens, eu gosto de estar perto de jovens, que aí eu me sinto, né, renovada. Tem um menino aqui na TV que agora até há pouco estava falando com ele, um querido, o Davi, neto do seu Jota, que ele chama a gente de senhora, porque ele tem uma educação, né? Aí ele chega, senhora, está bem? Eu disse, não estou vendo nenhuma senhora aqui, né? Senhora tá no céu, né? Não, né? Olha só, e tu debutou, Rosane? Não. Nem não eu. Debutei, mas as minhas amigas debutaram. Eu não quis debutar, mas eu fui ao baile, tá? Ah. Eu fui ao baile e na minha época era o tênis clube. Tá? Então, assim, aqui, eu não perdi um aqui baile. Aqui em Araranguá. Aqui em Araranguá. Tanto é que uma das... que faz parte da diretoria do clube ali era da minha turma, que é a Andrea Cereta. Uhum. Tá? Que debutou, eu fui no baile debutante dela. Entende? Então, tem várias amigas assim que debutaram e eu fui a todos os bailes. Todos. Não perdia um, era maravilhoso, para mim era a melhor festa do mundo que existia. É. Eu acho que ainda continua sendo, tá? E é interessante isso, porque Araranguá conseguindo aí manter essa tradição, né, que a gente não vê nas outras cidades mais. Então, assim, é um diferencial da nossa cidade, né, é um diferencial do Clube Grêmio Fronteira manter essa tradição do baile debutantes, que realmente é uma noite... de glamour, é uma noite onde não só essas meninas viverem o sonho delas, né? Mas também a sociedade como um todo ter a oportunidade de ter um baile de gala, de poder se arrumar, né? Quem curte isso, quem gosta, né, desses momentos, é legal, porque também movimenta, né, a nossa economia, movimenta o comércio, movimenta... A todos os negócios aí relacionados à beleza, salões, estéticas e tal. E a gente vê isso como um ponto muito positivo, né? Sim, e a cidade fica um agito, né? Naquela semana, pré-baile, coisa e baile, fica todo mundo eufórico, todo mundo feliz, todo mundo, como tu diz, movimentando a cidade, né? Uhum. E só o baile. Isso é muito importante, isso é muito bom. Exatamente. Tu chegas quando, meu bem? Semana que vem eu tô aí, né? Começam os eventos. É sebo nas canelas, que nem eu digo. Tá gravada, senão o clube me mata. Ai, ai. Então tá bom. Curtindo aí então os últimos dias aí e de volta à terrinha na semana que vem pra... abraçar aí esse compromisso, esse momento ao lado do Roberto e nós vamos estar bem, bem juntinhas aí, bem conectadas. Quero que tu saibas que podes contar aí comigo, com a Grazi, para o que tu precisares. Estamos juntas. Sempre contei, sempre contarei. Gratidão. Um beijo, minha linda. Um bom dia aí para você. Muito obrigado pelo convite. Um beijo aí para vocês todos. Tá, e assim que chegar a gente conversa. Até semana que vem. Boa viagem. Tá, fica com Deus. Obrigada. Tchau, tchau.